a bola no meio. Porque eu olhei pro Luiz Miller, eu não vi o Luiz Miller, mas vi o Gilmar parado com a mão na cintura, na entrada da área. Falei, eu me consagro, eu morro aqui, né? Porque se eu faço de novo aquilo, e era, os caras me matavam lá, né? Interessante porque eu lembro até hoje que quando eu chutei a bola, parou. Eu senti o estádio parar, sabe? Eu senti ficar todo mundo calado, o que está acontecendo? Né? E para mim aquilo até hoje. E foi tão incrível que ela pegou duas vezes na trave, né? Ela pegou na trave, subiu, ela desceu, pegou na trave de novo, o Gilmar caiu dentro do gol. Ela deu um pingo no chão. Quando o Luiz Miller ia chegar, o Gilmar tirou a bola da cabeça dele. Carlos Eduardo Marangon só deixou de ser o boy da Moca depois daquele dezembro de 85. A máquina tricolor atropelou a portuguesa, mas isso não impediu que Edu Marangon se tornasse o reizinho do Canindé. Pela Hebraica, tinha o Boca, que era um treinador de salão, de futebol de salão, e treinava também, na época, o time da Portuguesa, jogava na DPM, e o Boca era treinador na época, era treinador do juvenil da Portuguesa. Ele veio jogar na Polícia Militar e me convidou para ir para a Portuguesa. E o Boca me deu o cartão, me deu um negócio para ir lá, você me procura, tal dia, tal hora, tal, e a gente já se conhecia do salão, tudo isso e tal. E eu fui, em vez de eu ir, no dia que ele me deu, eu fui na peneira. Já por de campo. Ah, é, por de campo. Aí eu já estava. Aí eu estava fora do salão. O Boca me convidou, que ele era treinador do juvenil da Portuguesa, e eu fui para lá. E quando ele estava começando a selecionar a molecada, ele me viu no meio. Ele falou, o que você está fazendo aqui? Eu falei, ah, o senhor mandou vir? Ele falou, mas eu não mandei você vir hoje, eu mandei você vir amanhã, hoje é só peneira, né? Eu falei, ah, mas eu fico meio assim e tal. Aí não me deixou nem treinar com a peneira. Já acabou o treino, ele mandou já ir tomar banho, acabou o treino, ele me levou para a diretoria e já assinei uma documentação para disputar o torneio de juvenil na Portuguesa. E aí... Ladies and gentlemen, put your hands together! Jogava bola na rua dia e noite, né? Levantava 8 horas da manhã, era dono da bola, era dono das camisas, pegava a molecada, ia pra rua e chegava outro dia com o tênis estourado, com o joelho esfolado da guia, era a velhalada que reclamava pra minha mãe, seu filho não para de jogar bola na minha porta. Então, quer dizer, então minha mãe ficava na cabeça com esse negócio, pô, não sei o quê, e gozada. Minha mãe não queria que eu jogasse futebol, né? Até é engraçado que uma vez eu saí pra ver um emprego, né? E tinha que ir de paletó e gravata, né? Aí eu fui me vestir, né? Quando eu saí do quarto, que minha mãe me olhou, ela começou a chorar. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria na vida, ver meu filho sair pra trabalhar de paletó e gravata, né? O time meu tinha arrumado, se não me engano, era de... coisa de seguro, empresa de seguro. Você já jogava futebol? Já jogava, assim, não jogava no Juventus na época, tudo, né? Mas aí o salário que eu ia ganhar lá na... assim, né? Quando o cara me falou o salário, acho que era 20 cruzeiros na época, não sei. Eram 20 cruzeiros. Eu ganhava isso no Amador, jogando no Amador. Ah, quando o cara me falou isso, eu quase beijei os pés do cara. Eu falei, ótimo, assim, não posso falar. Eu falo, não, que eu não vou falar que eu não vou trabalhar porque o salário... é, ó, o cara me dá 60 e eu não quero ir. Eu cheguei em casa e falei, mãe, não vou trabalhar porque o que ele vai me pagar lá, eu vou ganhar no clube lá. Então não adianta eu vou ficar jogando bola. Vou fazendo o que eu gosto. Mas ela ficou toda contente. Aí gozado que um dia nós estávamos na Itália, minha mãe foi pra lá, e na Itália você tem que treinar e andar de paletó e gravata todo dia, tudo. Falei, mãe, juntou a fome e a vontade de comer. Só lá com sua alegria de me ver de paletó e gravata e eu fazendo aquilo que eu gosto, né? Quer dizer. Mas hoje em dia, depois que comecei a profissional, minha mãe pagou pra mim não entrar, né? Agora ela paga pra mim não sair, né? É. E briga com quem fala mal, né? Então, devo muito a eles. A Portuguesa, no início da década de 80, queria largar o papel de coadjuvante no Campeonato Paulista. Sem dinheiro para investir, a Luz apostou na solução caseira. E não é que deu certo? Tinha o Eduardo, quarto zagueiro, Mauro Ramos, que era um zagueiro central, Jorginho, era no ponta direita.
tinha Luciano, lateral direito, tinha Chaves, que era um volante, tinha mais dois, tinha o Serginho, centroavante, era um time jovem. O mais velho que tinha ali era o Serginho, o goleiro, o Luiz Pereira, o Luiz Miller e o Mirandinha, que não eram velhos, mas eram mais... O resto da maioria, Luciano tinha 21 anos, o Alberes tinha 21 anos, o Célio tinha 24 anos, eu tinha 22 anos, o Toninho, o Meia tinha 21 anos, o Jorginho tinha 21 anos, o Esquerdinha tinha 25 anos, 24 anos. Então era um time jovem que, se desse sequência para aquele lá, para aquele trabalho, eu acho que aquele trabalho eu teria ido bem, bem além. Eu gostava da Portuguesa. Me gosto, ainda tenho um grande carinho pela Portuguesa. Foram 8 anos, né? Foram 8 anos e, além disso daí, a Portuguesa me deu uma projeção, né? Quer dizer, eu fiz muito. A Portuguesa, a última vez que disputou a final do campeonato, foi com o São Paulo em 85, em que a Portuguesa chegou a disputar uma final, né? E eu tava subindo, né? Tava começando a minha carreira. E na seleção brasileira, a maioria das minhas passagens na seleção foi jogando pela Portuguesa. Você lembra daquela final? Nossa, daquele seu chute? É inesquecível, aquilo lá é inesquecível. Eu, numa final do campeonato, com o São Paulo, que era realmente uma máquina, né, de jogar, que tinha, pra mim foi o melhor São Paulo, até melhor desse que ganhou, que tinha jogadores fantásticos, tinha um treinador fantástico, que pra mim ainda é um dos maiores treinadores do Brasil. Tenho uma grande pena de não ter trabalhado um dia com o Silinho, porque o Silinho é realmente um grande treinador. Mas marcou por duas coisas, eu estava começando, né, era praticamente o meu primeiro ano mesmo como titular. Eu estava, foi aquele, na final, numa final do campeonato, com todos aqueles jogadores renomados, todos aqueles cobras que tinha, todos os jogadores já campeões e tal, eu fui eleito o melhor jogador da final, e consequentemente foi eleito a revelação do ano. E aquele chute que eu dei diante do meu campo, aquilo realmente ficou marcado, e aquilo me deu um impulso terrível dentro do futebol, né? Você pensou no que você estava fazendo? Era programado, isso era uma coisa programada. Passou um programa de televisão, se eu não me engano, na Cultura, do Pelé, na concentração, no Sate. Então, se a gente ganhasse o jogo, tinha a prorrogação, jogava para o empate na prorrogação, aí você não vai perder nunca. Né? Depois de conquistar o coração da grande e exigente colônia portuguesa, Edu achou que era hora de ganhar o mundo. Difícil foi convencer os portugueses. Quando eu fui para a seleção, que eu voltei da seleção, eu nunca me esqueço que vieram os representantes do Liverpool que queriam me levar para a Inglaterra. E o OTD não cedeu, porque naquela oportunidade o OTD estava saindo da presidência e estava entrando outro presidente. E esse pessoal do Liverpool veio nesse vácuo de um mês que aconteceu entre os dois. Mas aí não aceitaram, o OTD não queria vender para não assumir a responsabilidade, e o outro também não queria, porque estava entrando e ia perder na época eu estava muito bem e tal. Apareceu o Flamengo na época, apareceu o Fluminense do Rio, Vasco da Gama viu muitas vezes, porque ele fala da colônia, aquele negócio todo. Não vai vender. Olha, daí eu chegava na sala dele e falava, presidente, como é que faz? Aí tá, o pessoal tá ligando em casa, o que eu faço, né? Ele, nunca me esqueço, até tinha um carinho por ele grande, depois nós tivemos uma briguinha ali, mas ele encostava a cadeira para trás e falava, daqui você não sai, você vai ser o outro Enéas da Portuguesa. Eu, enquanto fui presidente, o Enéas ficou aqui. Eu saí de presidente, o Enéas foi embora. Pra mim, uma coisa foi para Itália. Enquanto eu for presidente da Portuguesa, você não sai daqui, você vai ficar aqui. Por isso pode esquecer qualquer tipo de proposta. Então ali eu me conscientizei e aí chegou o momento certo e eu fui. Nós fomos juntos, eu e o Miller, e um iugoslavo, né? E o Miller sim era o grande salvador. E depois o Miller vem o outro brasileiro, e depois o outro brasileiro vem o iugoslavo e aí vem os italianos, né? Por isso que tinha... Até existe um pouco de problema de relacionamento, até você não entrar na vida deles, não ver como é que era lá, é difícil, né? Mas foi também uma passagem fantástica, aprendi tanta coisa lá. Eu aprendi a dar carrinho, aprendi a correr atrás do adversário, aprendi a marcar,
aprender a me posicionar, esquema tático completamente diferente. Lá na Itália chegou às vezes que eu joguei de lateral esquerdo, ala, né, ala esquerda, que fazia. Cheguei a jogar de líbero. Eu estava habituado a os costumes nossos do futebol brasileiro. E lá na Itália o pessoal tem uma maneira de encarar diferente. O jogo é assim, Torino e Milan. Jamais jogadores vão pensar que o Torino vai ganhar do Milan. Então eles já entram preparados para perder de pouco. Quando cheguei lá, quando eu fui dar entrevista coletiva, eu cheguei lá e falei, não, a gente veio para cá para tentar ser campeão, porque você tem que ter a mentalidade que você vai ser campeão. Se você entrar para perder, não adianta. Os caras, opa, cala a boca, não fala isso, não fala isso. Eu falei, pô, mas por que não? A ideia do Torino, o máximo que o Torino pode chegar é tentar uma classificação para a Copa UEFA. Um dia nós chegamos lá, fomos jogar contra o Napoli, lá em Nápoles, né? Já foi engraçado isso. Porque o empate para nós lá em Nápoles era um grande negócio, né? Aí o meu treinador e meu presidente me chamaram e falaram, Edu, vai lá aí. Antes de começar o jogo, conversa com o Careca, né? Parece foi ele Maradona, né? E mais devagar, assim, né? Mais maneiro, né? E na quarta-feira o Nápoles tinha sido campeão da Copa UEFA. Ia fazer a festa contra nós no domingo. Eles ganharam aí e não conseguiam mais chegar a ser campeão no italiano. Aí então fala com ele. Aí eu cheguei, tava o Maradona e o Careca lá. Eu cheguei para eles e falei, olha, mandaram falar uma coisa para vocês aí, eu não sei se eu falo, né? Eu falo primeiro, depois você fala se eu devo falar ou não, né? Aí eu conversei com ele, brinquei, contei a história, né? Falei, pô, mas no 0x0 hoje dá, vocês fazem a festa aí e nós levamos esse ponto importante para nós, né? Aí pô, um deu risada, falou, ah, tá legal, deu, tá legal, né? Aí acabou o jogo, né? Quatro. Aí tomamos quatro. Dois do Careca e dois do Maradona. Aí no quarto o Careca falou para mim assim, ó, tá bom, chega. Eu falei, pô, joga esse melão para lá, pô. Duas temporadas e nenhum título devolveram a Edu a vontade de mudar. E dessa vez não precisou ir muito longe. Aterrissou em Portugal. O Porto tinha sido há 2 anos antes, eu não sei, mas tinha recentemente sido campeão do mundo em Tóquio. Então era um time consagrado, era um time que já. Aí tá chegando o jogador. Olha aí, fala boa tarde. Então, esse aqui é o futuro. Então, o passe dele está à venda, 3 milhões de dólares. Os interessados já podem comunicar. Você é bom de bola mesmo? Sou. Que posição que você joga? Meio campo. Você é canhoto também? Não. Não? Esse aqui é um Túlio também, né? É? Até chora fazer um gol, né? Às vezes fica parado no canto lá, os caras dão pernada, ele bola só para ele, empurra e faz o gol. Então, e o Porto tinha sido recente campeão mundial. E Torino era aquela história, né? Máximo classificar para uma Copa UEFA, né? Tá, vai. Então o que aconteceu? Aí eu peguei, eu achei a proposta do Torino, o interesse do Porto interessante. Foi uma escolha que eu fiz, né? Que infelizmente não deu certo, né? O esquema do Porto era pegar a bola na defesa, dar um chutão para frente e centroavante brigar de cabeça. Eu nunca fiz um gol de cabeça na minha vida, nunca cabeceei. Né?